passo pra cá, esse bicho de água. Uma concha, um sapo, um outro peixe, um caranguejo, uma outra estrela, É esse balde. Esse balde está cheio de areia. Esse balde vermelhinho que eu tirei a alça. Essas pás. Também tem essas duas. Catavase, ele comanda Catavase. Você tem 18 anos, sabe? Pode ser que sim. Vai pra cima, vai parar no seu prato, vai pra casa. Eu tô sabendo. O quê, pai? Aí depois dessa hora, eu vou falar no próximo. Já filmei bastante aqui na praia.